Na nossa entrevista de hoje, vamos falar de mais um livro que será lançado aqui em nossa cidade. Para falar dele, eu estou com a Agatha Christian Hipp. Tudo bem, Agatha? Tudo bem. Muito obrigada. Agatha, você não é de Atibaia, mas mora aqui hoje. Você é do Rio de Janeiro, é isso? Isso. Eu nasci e cresci no Rio de Janeiro, mas já moro em Atibaia há 10 anos. 10 anos. E nesse meio tempo, você é professora, né? Você dá aula aqui na cidade, em Campinas também. Sim, eu dou aula na área de ciências sociais e humanas. E como que é? Tem alguma coisa a ver com seu talento para literatura ou mais ou menos? Ah, eu acho que sim. Eu sempre gostei de escrever e eu gosto muito de estudar culturas e a minha ideia com essa história é trabalhar com algumas situações que surgem na cultura brasileira. Você é o seu primeiro livro. Você já escrevia antes, você falou que você já escrevia, mas era diferente, eram literaturas didáticas. É, já preparei material didático para ensinar inglês, mas essa é a minha primeira história de ficção. E qual que é a grande diferença de você ter criado livros didáticos e agora estar se jogando na literatura da ficção? Eu acho que as pessoas, elas se envolvem mais nas histórias, se identificam com personagens, então eu achei que seria até didático desenvolver uma história que estimulasse as pessoas a refletirem sobre o comportamento do brasileiro e alguns dilemas que a gente tem na nossa cultura. E essa história, ela se passa em uma cidade muito importante do Brasil que realmente vive um momento muito complicado, né? Você, como veio de lá, deve saber muito mais que eu. É. Mas me fala um pouquinho da história. Então, é um menino chamado João Brasil. Ele mora numa comunidade periférica, é pobre, tem muitas dificuldades. E um dia um empresário rico decide investir na vida dele, cuida dele, apaga seus estudos e faz dele uma pessoa bem sucedida. Só que esse menino, ele testemunha esse empresário cometendo um crime. E ele começa um grande dilema na vida dele, se é justo ele entregar, ser testemunha contra essa pessoa que investiu na vida dele, mudou a história dele. Então ele fica entre a gratidão e a justiça. Claro, e é exatamente essa a intenção, né? Uhum. Você tá trabalhando esse tema que, querendo ou não, infelizmente no Brasil é um dilema muito presente, acho que na vida de todo mundo. Todo mundo tem experiências entre a justiça e a lealdade, digamos assim. E como que é? O que você espera quando esse livro sair, que as pessoas abram, leiam e pensem? Eu realmente espero que as pessoas possam se identificar na história, que elas vejam que é uma situação de conflito do Brasil realmente. Não é à toa que o nome do personagem é João Brasil, é sobrenome, mas também é um conflito do Brasil. E eu espero que a gente possa dialogar sobre esses dilemas, pensar sobre os nossos conflitos e que a gente possa realmente se envolver na construção de uma cultura mais saudável, mais justa e bela, né? Agatha, e o processo todo da escrita, você deve ter tido que pesquisar muito, porque por mais que você tenha escrito uma ficção, você está falando de coisas que são verdade. Como que foi esse processo? Então, eu conversei com várias pessoas, amigos da área de direito, contabilidade, pedagogia, administração de empresas, psicologia, para me ajudar a desenvolver o perfil dos personagens, o enredo. Assisti diversos tribunais do júri aqui da cidade e também fiz pesquisas históricas, geográficas, para desenvolver o contexto e o cenário realmente da história. Então foi um processo de pesquisa, descoberta e também assim, aproveitamento das minhas experiências e de experiências que eu observei na vida de outras pessoas ao longo da minha história. Então é uma ficção realmente apoiada na verdade, totalmente. E esse processo todo, ele levou quanto tempo? Ah, foram uns 2 anos. Praticamente 1 ano de pesquisa, leitura, conversas e quase 1 ano escrevendo. Esse é o seu primeiro, a sua primeira ficção. Você já pensa em escrever outras? Já. Na verdade, eu penso em escrever uma série chamada Retratos do Brasil.
Então, o João seria o primeiro personagem típico brasileiro, e eu gostaria de escrever pelo menos mais dois livros lidando com outros dilemas, com outros personagens no Brasil. Mas isso ainda é um projeto, você ainda não iniciou nada. Eu já estou fazendo entrevistas para o segundo livro, mas ainda não, a trama ainda não está bem desenvolvida. Então, quem ficou curioso, vamos falar um pouquinho do lançamento. O que que você está preparando para esse lançamento desse livro? Então, no final de outubro, a gente tem um lançamento sendo agendado aqui para a cidade de Atibaia. Vai ter uma noite de autógrafos, a venda dos livros e todos estão convidados a participar. E nós, que somos aqui paulistas, vamos entender totalmente o dilema de João Brasil? Creio que sim, ele é brasileiro, né? É claro que cada estado, cada pedacinho do Brasil tem suas características, mas tem algo que nos identifica como cidadãos, né? Então eu acredito que sim, que do norte ao sul, leste ao oeste, as pessoas vão identificar alguma coisa que é característica do brasileiro. Agatha, eu queria agradecer a entrevista. Já fiquei curiosa para saber as aventuras de João Brasil. Espero que você também e que vá ao lançamento em outubro agora. Tenho certeza que vai estar maravilhoso. Muito obrigada pela entrevista. Obrigada a você. Obrigada a você pela companhia e até a próxima.